Vou dizer os pontos, os hotspots. Os hotspots do 3G, viu? Aqui em cima. No canto dessa pedra aqui, ó. Tem um 3Gzinho, ó. Primeira. 3G, 4G, viu? Aí dá bom, viu? É. Entendeu porque o nome é ventilador? É, tipo isso. Parar aqui, tá? Pra todo mundo passar. É o cipó. É quase isso. Lá no Lost. Ei, aí o cabo. Aí lá no Lost todo mundo termina a vida. É isso. Por cima do galho, mais pra cá. Isso, mais pra tua esquerda. Isso. Exatamente. Pra tua sorte. Ordones rajada. Joga o pé aqui em cima, mais aqui em cima. É assim, exatamente, é assim mesmo.
Calma, tira a mochila, melhor pra tu. Dá pra passar com a mochila? Não, melhor deixar a mochila de lado. Isso. Melhor. Melhor você descer. Pra lá. E é isso aí, galera. Mais uma trilha quase concluída, chegando na metade. Até a Pedra da Rajada, daqui a pouco a gente vai estar descendo. Tamo junto, fica de olho. É isso aí. Pedra da Rajada 2021. Mais uma imersão completa, ou quase completa, porque a gente está na metade. E agora a gente vai começar a descida até a pousada e até o local onde ficaram os carros, tá? Acompanha tudo por aí porque a gente vai mostrando os takes agora. Tamo junto, fica de olho. Um de cada vez, tá?